drone de combate ativado. Faz seu nome, moleque. O drone vai nos dar uma vantagem. Agora continue atirando! Temos um inimigo bem ali. Agora vai ficar fazendo falta. Acho que o operador de drones. As clínicas da Espião concordaram com essas máscaras para os infectados. Mas é claro, é sempre bom ficar em casa até o período passar. E encerramos aqui o Aurora hoje. Vamos Thank you.
piado. Mesma coisa aqui. Quando a gente vai fazer o rodízio de tiro, eu sempre caio com o sniper de plantão. Caiu um tiro. Justo, mano. É, eu vou dar uma conferida. Tô sem nada pra fazer. Vamos nessa. Inimigos na área. Vigiem seus setores. Contato inimigo! É, qualquer movimento, a gente ataca. Tem alguém aqui. A coisa vai ficar séria. Contato! Drone enviado. É sempre bom ter mais poder de fogo. Tem uns inimigos infiltrados aqui. Thank you.
combate ativo. Ativando o drone de combate. Yeah, olha o rojão vindo!
fazendo? O inimigo tá na minha mira. Atire! Thank you.